Oi pessoal, tudo bem? Bom, hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente. Enfim, tô gravando ele. Bom, nós chegamos do Brasil tem mais ou menos um mês. Na verdade, não, ainda não tem um mês. Tem umas 3 semanas. E já tem um tempo que eu quero gravar esse vídeo com esse tema. Bom, antes de mais nada, não é um vídeo de comparativo da onde é melhor, se o melhor é morar no Brasil ou no Canadá, porque aí eu acho que isso aí é muito relativo, tá? Então, assim, tem N coisas, vai depender de cada um. Para mim, obviamente, eu prefiro morar aqui no Canadá do que no Brasil, mas tem alguns pontos que lá do Brasil que eu sinto falta que aqui não tem. Mas o vídeo que eu quero fazer hoje é dizendo para vocês quais foram os choques, assim, de realidade, ou que a gente achou muito estranho quando nós estávamos no Brasil. E a gente começou a, assim, tem coisas pequenas que quando nós morávamos lá a gente não pensava nisso. Então eu anotei aqui, tem quase 3 folhas que eu anotei o tópico. Então é capaz de ficar desnorteado o assunto, porque eu gravei, eu e meu marido, a gente foi anotando conforme a gente lembrava. Bom, primeiro item, que isso aqui foi pro meu marido. Pra ele, ele tem pressão alta. Então, ele achou muito estranho que as comidas eram muito salgadas ou muito doce. O que acontece? Aqui, o sal deles é. Na verdade, eles quase não usam sal. Isso é bem parecido com os Estados Unidos. Então, eles gostam muito de usar pimenta ou até mesmo, tipo, coisas para temperar. A gente usa muito mais tempero do que efetivamente o sal. Então eu também senti uma diferença, mas meu marido sentiu muito mais, até porque ele tem pressão alta. E então essa foi uma diferença que a gente achou. Pessoal, assim, falar sobre comida. Para mim, a comida brasileira é uma das melhores. Nós amamos comida brasileira, tanto que a gente come quase que todos os dias comida brasileira aqui em casa. Isso é uma opção nossa, que a gente tem amigos ou tem conhecidos que preferem comer, eu digo assim, não preferem, mas assim, entrar mesmo assim nessa parte de imigração total, inclusive a parte de comida, e ficar comendo a comida que normalmente os canadenses comem e tal. A gente também faz isso, mas eu realmente sinto muita falta da comida brasileira. Então eu não deixo de comer. Então, todos os dias nós comemos arroz, feijão, a carne, um complemento que aí tipo vai brócolis, cenoura, que aqui eles comem muito. Legumes no geral. Então, assim, isso é muito relativo, tá? Já vejo que o vídeo vai ficar muito longo, então talvez vou dividir ele em duas partes. Bom, outra coisa que eu e meu marido a gente estava falando sobre animais na rua e cachorro, né? Cachorros e animais. Aqui no Canadá, estou me especificando para a cidade de Quebec, tá? Para a cidade de Quebec. Porque em Montreal eu lembro que uma vez nós vimos. Estava junto com o um morador de rua, que esse é outro tópico que eu anotei aqui. Bom, sobre cachorro na rua. Eu nunca vi um cachorro na rua aqui que não esteja acompanhado com alguém, que não tem coleirinha e tal. Aqui eles são bem rígidos com animais no geral. Para quem está imigrando, sabe como que é difícil encontrar casas que aceitam um cachorro, principalmente. Gato, normalmente, eles aceitam. Eles também têm umas bizarrices assim com cachorros, com gatos, que para eles é normal. Por exemplo, é normal para eles cortar a corda vocal do cachorro para não latir muito, né, para ele ficar não latir alto. E o gato, para o gato não arranhar, eles arrancam as unhas. Então, assim, para mim isso não é normal, mas para eles é. Como eu sei que teve um dado momento no Brasil que era normal cortar o rabo do cachorro esteticamente. Que eu também não concordo. Mas enfim, esse não era o tema, mas acabamos entrando e aí já ficou outra diferença. Bom, então sobre cachorros na rua. Aqui eu sei que normalmente eles pegam o cachorro na rua, levam para locais de adoção e pelo menos foi o que me falaram, tá, gente? Não sei se isso é verídico. Que eles, os cachorros ficam lá, os animais, até um período X. Se ninguém adotar, eles fazem a eutanásia, que eu também não acho legal. Mas enfim, então, continuando.
Outro ponto que a gente achou muito estranho assim no Brasil, que a gente já sabia, a gente morou tantos anos no Brasil que foi tipo, meu Deus, que choque. É lixo, lixo no geral. Não só lixo no chão, mas o fato do lixo ficar fora de casa, no. Ai, meu Deus do céu, esqueci o nome. Nas lixeiras, sabe? Assim, na porta. Aí você passa e tá com mau cheiro. E, nossa, é muito estranho isso, é muito estranho mesmo. Aqui, normalmente, eu moro em prédio, em apartamento, então, na verdade, eu nem vejo o meu lixo saindo, porque tem, tipo, no meu corredor tem um negócio, assim, você abre a portinha, joga o lixo lá dentro e já era. E o reciclável eu tenho que pôr num local específico do prédio. Mas, lá a gente achou isso muito estranho. É, eu sei que para quem mora em casa, tem, tipo, uns baldes gigantes que tem que ser uns carrinhos específicos, porque o caminhão de lixo vem, pega o lixo, ele faz e vira dentro, e aí ele desce com o lixo, que é com a lata do lixo, né? E mantém no mesmo local da onde ele pegou. Então também, então assim, o que a gente achou diferente? Primeiro, o carro do lixo. Lixo no geral no chão aqui. Pra dizer que eu nunca vi, a gente já viu assim, quando tem festival de verão, coisas específicas, que não é normal, tá? Ter lixo, mas às vezes tem. Mas normalmente aqui em Quebec a gente quase não vê nada no chão sem assim, de lixo. E mesmo se tiver, normalmente a pessoa, qualquer um que vê, pega e joga no lixo. É, sobre as lixeiras, que aqui não tem, que aqui é diferente, né? A lixeira, tipo um carrinho de lixeira. É, e o recolhimento. Aqui o recolhimento normalmente é à noite, tipo assim, bem, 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 bem de noite mesmo, de madrugada, sabe? Que você não vê. É, mesmo o ano passado, quando nós ficamos um mês e meio em Montreal, nós moramos lá um mês e meio fazendo intercâmbio, nós não vimos em nenhum momento o caminhão recolhendo. Então, isso é também outra diferença. Bom, sobre postes, fio de poste e iluminação. Essa é uma diferença bem grande também que a gente. Assim, a gente olhou, ainda mais que os meus pais se mudaram de casa e a parte da sacada é muito próxima aos fios. Tipo, eu acho que faço aqui eu já bato no fio, sabe? É, tudo bem que não é um fio de alta tensão, mas é de um poste. Então, aqui quase não tem poste. Normalmente os fios são todos subterrâneos, então isso é uma coisa bem engraçada. Você anda na rua e você não vê poste. Como também, pelo fato de não ter poste, normalmente não tem iluminação. Então, por exemplo, se eu sair agora aqui da minha casa, eu moro de frente para uma avenida. Então, nessa avenida tem os postes, mas não tem fio. Mas tem os postes com iluminação. Aí no, na rua de trás já é rua tipo residencial, com casinhas, e não faz parte da avenida. Aí não tem luz. Você anda. E não tem luz. Então, normalmente são as luzes das casas que tem lá alguma luz ou do carro. É, gente, de novo, estou falando isso para a região de Quebec e esse ponto específico para a região que eu moro, que é aqui em Sainte-Foy, tá? Bom, outra coisa também que a gente achou muito estranho é lombadas. E, bom, eu conheço como quebra-mole, mas meu marido conhece como tartaruga, então. São... É o quê? Eu falei quebra-mola. Ai, não, desculpa, gente, é quebra-mole. Se eu falei errado, é quebra-mole. Que é umas tartarugas, assim, tipo. Agora eu falei tartaruga. É uns negocinhos que ficam no chão. Então tem a lombada. Então a gente achou muito estranho ter lombada e ter essas tartaruguinhas, como também ter muito. Porque aqui, juro pra vocês, a gente. Lombada, a gente contou que só tem uma, que é em Levi, que é onde eu trabalhava. Que é tipo numa loja, que aí é numa parte de trás que tem uma lombadinha, assim, ó, tuf, um negocinho de nada. Que a gente percebeu, nossa, uma lombada. Então, isso a gente achou muito estranho, tem muitas lombadas e esses quebra-moles. É, aqui eles têm o arrete, que é o pare, e não vou dizer todo mundo, mas 99%/9 o pessoal obedece, até porque a multa é salgada caso não obedeça. Então, isso a gente achou bem, bem estranho. Nossa, barulho é muito engraçado. É, por exemplo. Não tem barulho, gente. Vocês escutaram alguma coisa? Não. No máximo que, tipo, como agora eles estão tirando a neve, o máximo que às vezes a gente escuta é o caminhão de neve passando aqui na avenida.
de casa, raspando assim a neve. Mas assim, não tem. E foi engraçado que os meus pais se mudaram de casa e meu pai brincava com a gente. Ai, gente, tá maravilhoso essa casa, não tem barulho. E assim, tinha barulho, o vizinho tava com um som super alto, ou até mesmo na rua. Então isso pra gente assim foi bem. Nos primeiros dias foi bem complicado. Foi tipo, caraca, que é isso? Tipo, que momento vai parar de ter esse barulho? Tanto que nos primeiros dias eu tive que tomar remédio para dormir, porque eu não tava conseguindo com barulho. Eu tenho muito problema assim de dormir, tem que dormir num lugar bem calmo e super, tipo, nem ouvi um zzz, nada, nadinha. Bom, como eu acho que esse vídeo vai ficar muito grande, vou dividir ele na segunda parte, parte 2 do vídeo. Fique aí para vocês olharem.